E aí, pano de louco, estrada dos Romeiros. Bora lá. Gás do Raso, freia na curva. Gás do Raso com as suas Z900. A curva, que é um nome meio periculoso, né? Com a sua Harley 883. Ricardo Ardo com essa BMW cheia das bolhas de para-brisa de caminhão. Tem o Zé, que é o pai do Ricardo, com a sua BMW 310GS braba. Temos o Mag com a sua Fazer 250. Mano aí. Z900 Harley 883. Vamos que vamos, esse é o começo do vídeo do bonde do rolê. Só uma introdução, porque tá vindo por aí. A gente tá no deslocamento sentido Estrada dos Romeiros. E vamos que vamos, vamos ver o que vai dar nesse rolê aí. Então, prepara aí que o próximo vídeo vai ser só de curva. Esse aqui foi só a apresentação do rolê do bonde aí. Tem uns mano pra trás ainda que não deu pra filmar. Z900 é bonito, hein? Motoca é difícil de ver, velho. Parabéns aí, senhor Gus. Primeira vez que eu vejo essa motoca. Faz acho que uns 5 anos que eu não vejo esse cara. O bicho tá race, velho. Esqueceu que tem os caras de Fazer 250 no rolê. Então é isso aí, demorou, depois a gente volta. Ó. É.